senhoras e senhores, nosso tempo de voo do aeroporto de Presidente Prudente será de 53 minutos. Lembramos a permissão de fumar a bordo que os cintos de segurança deverão estar atrelados enquanto estiverem sentados. A aeronave dispõe de 3 lavatórios, sendo um na parte dianteira e 2 na traseira. Um destes para uso exclusivo feminino. Para sua segurança, os lavatórios estão equipados com detectores de fumaça e a legislação prevê interferência no seu funcionamento. Obrigado. Ladies and gentlemen, our flight time to Presidente Prudente will be 53 minutes. We remind you that it's forbidden to smoke on board and that your seatbelt must be fastened on every seat, even if the corresponding side is off. This aircraft has 2 lavatories, 1 in the front and 2 in the rear. For your safety, the lavatories are equipped with smoke detectors and federal forbidden tampering with them. Thank you.